Oi, pessoal. Olha que riqueza isso, gente. Coisa mais linda esse dendrobium. Esse daqui é o Stardust. Olha esse labelo dela. Coisa mais linda, né? Eu acho os dendrobiums de um colorido tão bonito esses. Esse daqui, para mim, ele é de um porte pequeno, viu? É, não fica muito grande aqui no meu cultivo, não. Mas acho que ele é de porte pequeno mesmo. Eu já vi um pouco maior que esse, mas esses daqui, o meu, fica nesse tamanho aqui. Como todo dendróbio, precisa de muita luminosidade para florescer, alta luminosidade, tá? É, ele fica lá em cima no meu orquidário, para não ter sombreamento sobre ele, né? Eu cultivo ele num vaso de barro todo furado, próprio para orquídeas, e com substrato à base de casca de pinos, que é um mix que eu já compro pronto, né? Tem um vídeo falando como escolher o melhor substrato para sua região, tá? Dá uma olhadinha na playlist, tá na playlist de dicas de cultivo. Mas ele vai bem em cachepô de madeira, em toquinho, tá? É um dendróbio e os dendróbios eles não têm muita dificuldade no cultivo, não. Eu acho bem fácil, de fácil cultivo, os dendróbios. Principalmente esses daqui, ele parece um olho de boneca, né? Mas não é. A rega dele é igual a todos os dendróbios, pode ser igual ao do olho de boneca, tá? Não faço estresse hídrico. Esse aqui não faço. Aliás, eu não faço nenhum, mas esse aqui também não, viu? Não precisa, né? Olha quanta floração. Ele ainda tem botões para abrir. Deu flor em quase todos os pseudobulbos, gente. Alguns perdem totalmente as folhas, como esse daqui. Esse daqui, olha, as flores estão para dentro, não tá dando para ver. Em vez de nascer aqui para fora, ficou lá para dentro. Os mais velhos, gente, não nasceram, né? Mas nem por isso é para descartar os pseudobulbos. Deixa eu mostrar uma coisa aqui. Esse tipo de dendrobium, ele dá mudinha aqui embaixo, olha, no pé do pseudobulbo. E olha esses pseudobulbos velhos, eles estão dando novos brotinhos. Então nunca descarta esses pseudobulbos velhos. Nem esse aqui que tá todo amarelinho, olha, tá vendo? Enquanto ele não secar, gente, ele ainda tem nutrientes para as novas brotações, tá? Ainda pode surgir novas brotações. Então nunca descarta um pseudobulbo de orquídeas nenhuma, viu, gente? De nenhuma orquídea você descarta os pseudobulbos. Eles são muito importantes. Não é porque ele já deu flor ou porque não vai florescer mais aquele pseudobulbo que vai tirar ele. Não, não pode. É só quando ele estiver realmente seco mesmo, tá? Eu tenho aqui um outro que também é que chamam de Stardust, mas não é. Esse daqui é o Hubble. É muito parecido, só que ele é rosadinho. Esse daqui ainda tá com botões, ele demora mais para abrir. O cultivo é o mesmo, tudo igual que eu faço com aquele, eu faço com esse. Este daqui floresce menos. Este amarelinho floresce abundantemente todos os anos, né? Em quase todos os pseudobulbos ele floresce. Já esse daqui, ele é mais lento, ele demora um pouco mais para abrir e também dá menos flores. É, solta menos brotinhos também. Esse é um pouco mais lento, tá? É, e esse é o Rainbow. Então, embora chama-se os dois Stardust, não é. E por isso também essa diferença no cultivo. Os dois são híbridos, né? Mas são híbridos diferentes, cada um com seu nome, tá bom? Deixa eu aproveitar e mostrar essa floração maravilhosa desse outro dendrobium aqui. Eu fiz vídeo com ele, mas quando eu fiz o vídeo, ele não estava todo aberto, tinha muitos botões fechadinhos, né? Olha que floração mais linda este dendróbrio, gente. Eu acho ele tão difícil de gravar, de focar a cor dele, porque ele se destaca e eu não consigo pegar de verdade a coloração dele, sabe? Mas ele tem o labelo verde e as pontinhas rosadas. Acho um espetáculo esse dendróbrio aqui, viu? E floresce muito esse dendróbrio. Todos os anos. Esse é o primeiro dendrobium a florescer aqui em casa, todos os anos. É lindo demais, né? Olha aqui alguns pseudobulbos velhos. Não é para tirar, tá? Esse daqui também nasce as mudinhas lá embaixo, olha. Nunca vi cake nesse daqui, não, tá? São híbridos. Tanto esse daqui, como este e este. São todos híbridos. Diferente do olho de boneca, que é uma espécie, e ele solta o cakes, né? Esses daqui não. Pelo menos aqui em casa eu nunca vi um cake deles. Sempre foi mudinha que nasce bem na base aqui do pezinho deles mesmo, tá? Mas é um espetáculo de floração, né, gente? Olha isso. Elas duram bem, viu? Não são flores rapidinhas de uma semana, não. Essas daqui duram mais, tá?
Olha como ela perde o foco, gente. Se não tiver uma luz certinha para ela, essa é difícil, viu? Olha, vamos ver se agora eu consigo. Olha que linda. Muito difícil essa de pegar o foco dela direitinho da floração. Já essa daqui, olha, brilha. Essa daqui é toda fotogênica. Um espetáculo, né? Ah, por aqui o olho de boneca ainda não floresceu, tá começando a apontar os botõezinhos, mas em compensação, essas daqui estão um espetáculo. E aí, tem dessas daqui, da Stardust, da Rainbow, dessa branquinha? Hoje é um vídeo rapidinho, gente, só para falar desse cultivo aqui da Stardust, que ele é muito fácil de cultivar, o mesmo cuidados com a olho de boneca, muita claridade, uma rega espera secar para molhar, ele é um dendróbio, né, gente? Então, um cuidado com a rega, que ele não é de muita umidade, não. Uma adubação, sempre, né? A adubação tem que ser feita o ano inteiro, tá, gente? Não é só na época que vai florir, não. É uma adubação constante o ano todo. Tem um vídeo falando de adubação, dá uma olhadinha no vídeo. Porque tudo isso é importante. É, o cultivo de orquídeas é sempre um conjunto: luminosidade, rega, umidade do ar, adubação, tudo isso, é, substrato e vaso adequado para o seu clima, né? Então, quando é um conjunto de coisas que quando você acerta ele, você acerta o cultivo. E cada clima vai pedir um tipo de tratamento, um tipo de substrato, um tipo de vaso, né? Um tipo de rega. Um lugar é diferente do outro, um clima, então tem orquídeas que vão secar mais rápidos em determinados lugares, as outras vão demorar mais. Então, a regra é sempre a mesma, coloca a mão no substrato, vê se secou e molha. Orquídea não é para ficar seca, tá? Mas também não pode molhar enquanto não secar. Espera secar e molha. É sempre assim, tá bom? Espero muito que tenham gostado do vídeo. Se gostou, vou pedir para me deixar um like, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau!